As imagens, a exposição Manaus Contemporânea, a mais nova versão da arquitetura histórica de Manaus, desenhada em sal e fotografada para celebrar os 353 anos da nossa cidade. Arquitetônicos são todos feitos com sal de cozinha. E o curioso é que eles duram no máximo 2 horas e depois se desfazem. Mas aí ficam as memórias fotográficas que a gente pode ver aqui na exposição ou até mesmo levar para casa. São 30 obras de arte com sal, resultado do projeto Coletivo Cavalete. Na exposição, o visual é de uma estética em preto e branco, com traços simétricos que redesenham detalhes das fachadas históricas. Esse processo requer uma observação, primeiramente, né, da arquitetura que a gente vai redesenhar em uma placa preta, né, e colocando sal. Parece brincadeira de criança, mas é coisa séria. Precisa de concentração, um pouquinho de habilidade e paciência. A série de imagens produzidas com o sal, inspiradas na antiga Manaus, busca olhar para o centro histórico e revelar seus belos traços arquitetônicos. Todas as construções já foram no passado, por volta de 100 anos, uma reprodução do estilo de arquitetura europeia, que evidencia um período importante da história da cidade. As pinturas feitas com sal, elas surgiram de uma necessidade de apresentar para os alunos, meus alunos de ensino médio, o que era arte contemporânea. Então, eu criei uma atividade e, a partir dessa atividade, eles puderam experimentar e, assim, compreender melhor o que é a arte contemporânea. As obras também estão disponíveis para venda no site www.coletivocavalete.com, com valores a partir de R$ 100. Quem for à exposição ganha também um pôster. Isso vale para os primeiros 1.000 visitantes. Aqui na Casa das Artes, no Largo São Sebastião, no centro, as obras podem ser apreciadas de terça a domingo, de 3 da tarde até às 8 da noite. E a exposição fica aberta até o mês de novembro. Música.